As ferramentas do Freeform fazem com que a malha que a gente vai desenhando vá ficando colada naquela que a gente selecionou. Então, nesse caso, eu vou usar essa técnica para reduzir, para fazer um telefone com menos polígonos. Como vocês podem ver ali, esse telefone escaneado, ele tem cerca de 21 mil polígonos. Então, eu pretendo fazer um com bem menos pontos. Então, uma vez que o objeto que a gente quer copiar tenha um modificador edit poly aplicado, ou seja, um editable poly, como é o caso desse telefone escaneado, vai ali nas ribbons, como eu acabei de fazer, e seleciona a aba Freeform. Ali a gente precisa dizer onde a gente quer desenhar, que é a opção Draw On, que pode ser no grid ou pode ser numa superfície. No caso de ser uma superfície, a gente precisa escolher o objeto que a gente quer desenhar. Essa opção para distância mínima significa que tem duas opções para desenhar as tiras, que são as strips. Que é o método que eu vou utilizar nesse vídeo. Tu tem o primeiro ícone, que é a distância em pixels, e o segundo, que é uma régua, que é a distância em unidades, que no caso aqui da minha configuração são centímetros. Quando a gente escolhe que a distância mínima vai ser em pixels, significa que o efeito que isso tem é que conforme o zoom que a gente dá no objeto, as tiras ficam maiores ou menores, porque elas têm um tamanho fixo em pixels. Se forem unidades, elas acabam com um tamanho fixo em relação ao sistema de unidades e, portanto, ao tamanho do objeto. Então, quando a gente dá o zoom, as tiras que a gente vai criando mudam, mantêm o mesmo tamanho. Eu vou escolher a régua, que é a opção de unidades, e vou testando o tamanho que eu quero, que eu acho adequado para começar. Como eu vou começar com um polígono bastante, com pouco detalhe, eu vou deixar o tamanho maior possível para que eu ainda consiga reconhecer a forma do objeto quando eu terminar essa primeira parte da modelagem.
Essa face que foi selecionada, que está selecionada aqui, que vocês estão vendo, ela vai trazer problemas na hora de dividir os loops, porque ela tem cinco vértices, como vocês estão vendo aqui no Zoom. O problema disso é que quando a gente for fazer os loops, como vocês estão vendo aqui, ela não vai se dividir. Todo esse problema foi causado quando eu dividi aquela, como eu estou mostrando aqui para vocês, quando eu dividi essas duas faces para que eu pudesse fazer o contorno da parte de trás do telefone. Então agora eu vou ter que dividir essa face em dois, e ao dividir essa face em dois, eu vou precisar dividir todas essas outras faces em dois também. Então eu vou acabar aumentando a quantidade de polígonos, que era uma coisa que eu não queria fazer no início, mas que vai ser fundamental para que eu consiga ter uma malha uniforme, que é o objetivo dessa primeira parte do exercício. Agora que a malha, que aquele problema da malha foi resolvido e que a gente está sempre com polígonos com quatro vértices, eu vou deixar a base no mesmo eixo, no mesmo plano, e vou fazer a mesma coisa também alinhando os vértices que vão dar a simetria do telefone. Nessa parte do vídeo, eu vou apenas colocar mais edges, mais vértices no, na, na, na malha,
para que ela possa ficar um pouco mais densa e assim a gente consiga ter mais detalhes no modelo do objeto. Esses edges eu não vou conectar agora, porque eu quero juntar manualmente essa parte frontal do telefone, porque eu não posso modelar em cima dele porque ele tem o disco. Então eu vou fazer o disco separadamente e vou juntar isso aqui com um bridge ou alguma coisa assim mais tarde. E se eu tiver muitos vértices aqui, isso vai deixar meu trabalho mais difícil. Então eu vou parar por aqui e vou usar mais ferramentas do Freeform para deixar essa malha mais parecida com o telefone.